Olá amigos, olá amigas do canal Edis Alves, o seu canal de homenagens. Infelizmente chegando com mais uma nota de falecimento, morre o lendário mestre sala Chiquinho da Imperatriz Leopoldinense. José Francisco de Oliveira Neto, mais conhecido como Chiquinho, um dos mestres salas mais talentosos da história do carnaval carioca. Nascido em 2 de novembro de 1963, cresceu no samba e desde muito cedo mostrou talento para o papel de mestre sala. Foi na agremiação Imperatriz Leopoldinense que a história ficou marcada para sempre, onde formou uma lendária parceria com sua mãe Maria Helena, porta-bandeira da escola, e juntos conquistaram 6 títulos de campeões e inúmeros prêmios, incluindo 2 estandartes de ouro. Ele estava há mais de um mês internado no Hospital Getúlio Vargas. Faleceu no último dia 17 de outubro de 2024. A sua despedida aconteceu na quadra da Escola de Samba do Coração Imperatriz Leopoldinense, um dos lendários do carnaval carioca. Nossos vossos pesados familiares, amigos e admiradores, esse grande mestre sala Chiquinho da Imperatriz. Mais uma vez agradecendo o Alexandre Lopes e a nossa amiga Rita de Cássia pela parceria. Seu canal Edis Alves, o seu canal de homenagens. Até o próximo vídeo.